Fala galera, que tá falando aqui é o Nagato. No vídeo de hoje eu vou voltar nessa casa mal assombrada. Já criei coragem de vir aqui ó. Já criei coragem de ficar na porta. Agora eu vou ver aqui essas coisas mal assombradas aqui, gente. Meu Deus, que susto. Peraí, gente, peraí. Eu tô indo devagarinho, tá bom? Meu Deus. Não tem nada aqui. Agora vamos pro corredor. Tô indo pro corredor. Que sombra é aquela? Comenta aí se vocês viram essa sombra, gente. Eita! Gente, melhor eu sair daqui. Ai, meu Deus, eu tô com medo. Eu tô com medo. Peraí. Peraí, deixa eu respirar um pouco. Nossa, quanto cocô de coruja. Ai, que nojo. Vocês ouviram esse barulho? Vocês estão ouvindo? Para. Ei. Ai, meu Deus. Nossa, se essa porta bate, eu fico tremendo. Eita. Não. Nossa, eu tô tremendo. Peraí, mano. Peraí. Compartilha, por favor. Tem alguém gritando. Peraí. Moça, você tá bem? Moça! Não. Tem alguém ali. Sai daí, seu monstro. Ó, eu vi alguém passando ali. Moça, você tá bem, moça? Ai, meu Deus. Moça? Pera aí, eu vou lá, gente. Eu vou lá. Pera aí, vou devagarinho. Se essa porta não fechar na minha cara, tem como eu ir. Pera aí. Ai, meu Deus. Cheguei tarde demais. Pera aí, gente. Pera aí. Ai, que susto. Não, pera aí. Nossa, gente. Vocês estão vendo isso? Mano, Não, peraí, respira. Se essa porta bater no fim. Vocês estão ouvindo? Peraí, eu vou devagarinho, peraí. Eu vou devagar, pera. Olha, você sai daí. Ó, para com isso, hein. Vai. Ó, deixa eu ir embora. Ai, meu Deus do céu. Não. Chega, eu não volto mais. Eu não volto mais aqui. Não volto. Já chega. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô morrendo de medo ainda. Tô saindo andando aqui, agindo naturalmente. Espero que não tenha nada lá. Se inscreve no canal, dá like aí. Compartilha esse vídeo porque eu tô morrendo de medo. Meu Deus do céu.